Propostes, soluções em concreto. A Propostes é uma empresa que atua no setor de construção civil, fabricando produtos à base de concreto, blocos, pisos, cruzetas, manilhas, meio-fio e postes, sendo este a base principal da linha de produtos. Solidez, qualidade e tradição. Esta é a Propostes. Não, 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 não. Cadê o valor do trem-bala? Cadê o valor do bala para dentro do trem-bala ou pelo telefone, pelo Twitter ou pelo hashtag. Eu quero você dentro do trem-bala. Está chovendo de Twitter e hoje vai derramar muito Twitter por aqui. É a linha direta do passageiro do trem-bala com o trem e as suas feras, os elefantes do trem-bala. Se assim, um elefante aqui incomoda muita gente, imagina Sérgio Renilson e essa figura. Catastrófica que tem, foi do mal, é com ele, foi do bem, não é com ele, tá bom? Então vem aqui para o 5 e as 5, tá tremendo a mão, hein, mamá? Não pode ver o Renils que treme a mão, para essa mão, segura a mão, tá bom? Segura, tá? É porque aqui treme, aqui treme, aqui a terra treme, Canal 5 TVC e é você aqui. E eu quero é você aqui, estou no trem, estou no canal 5, estou no trem, estou na Rádio Povo CBN, a M1010. Deixa eu dar aqui o um primeiro recado, Fortaleza recebe passeio ciclístico de férias. É o primeiro do ano, um evento para toda a família que busca unir lazer à prática de atividade física. É domingo que promete ser de muita alegria à disposição para aqueles que desejam curtir o último final de semana de janeiro. Nada melhor do que um passeio ciclístico gratuito. É da graça, que é a palavra mais linda do mundo, depois de mamãe. Mamãe, a segunda, de graça, é ótimo para encerrar de forma saudável e animada as férias deste ano. É uma promoção da Unimed Ceará, que tem à frente essa figura impar, que se chama Darival Brinjel. Tá bom? Darival Brinjel. É demais ele. É o rei dos hospitais. Foi o hospital é com ele mesmo. Aqui agora, Sérgio Ponte. Tic-tac. Tá de olho em quem, Sérgio? Em você, Paulo Wagner. Conseguiu o que queria, hein, Paulo Wagner? Enterrou. Acabou. Jogou na sepultura o horizonte. Ei, ano passado tinha escapado fedendo, não foi? Sobreviveu porque o Iguatu foi ruim, o Guarani de, Ju de Juazeiro. Pior ainda, não teve apelação. Que vergonha! 20 dias só de disputa de um campeonato, de um time que se prepara desde outubro. Sérgio Ponte vai nesse rol, te interrompendo, uhum. não querendo te interromper. O, o prefeito tem cura, claro, eu, eu vou chegar lá. Só se preocupa com futsal. Eu vou chegar lá. Ele, que prefere investir nos jovens. Fazer time de sub-20, sub-20, para vender jogadores, receber o um castigo. E de olho também você, Chico César. Eu ia falar sobre isso, Treibala. Chico César, deixa o futsal de lado. Novas forças estão surgindo. Ceará, Eusébio, o time da farmácia. Futsal não dá voto, não. Dá voto, não. Ajuda, ah, mas que dá voto é futebol. Primeira vergonha da tua administração esse ano o futebol. O Domingão ficou todo primeiro a fato, só foi aberto ontem, porque não tínhamos laudos Quer dizer, o futebol para ti pouco interessa. E a segunda grande falha, entregou tudo ao Paulo Vale Não é por aí o caminho. Eu quero saber, foi terceirizado? Foi? Foi arrendado? Quanto é que a prefeitura recebe do Horizonte? Só faz dar essas perguntas. Eu tenho absoluta certeza, Taibada, o TCE vai atrás, passa adiante. Por isso é que a turma lá de Horizonte já começou a sentir saudade do Mezinho, tá bom? O Nezinho gostava de futebol, o César adora até, é futsal com devido respeito. Só que quem me pagar para ir para o camarote para ver um jogo de futsal, não há perigo sachinho do costa tinha razão, o jogo em que sai 10 a 0. Você não pode acreditar, com o respeito ao futsal que cresce sob o comando do Silvio Carlos, grande figura. Mas vamos lá, aqui agora Renilson. Essa do Horizonte foi demais, mas você está de olho em quem, Renilson? No Ferroviário, no I love you, Ferrão. Não, não pode ser mais campeão. Da Fares Ló, aliás, do Campeonato Cearense, primeira fase. Agora, a fonte que passou é verdadeira. Ferro... Newton Filho só pode ser brincadeira. Só pode ser brincadeira, Newton Filho. Ferroviário é a cena. Segunda fase: jogo com o Ceará ou Fortaleza vai ser na Barra do Ceará. Ferroviário quer que o jogo seja de lá. Com Fortaleza é lá. Com o Ceará, Ferroviária. Na... Newton Filho só pode ser brincadeira. Como diria esse aqui, ó? Me compre uma carrada de bodes, Nilton Filho. Muito Passa bem, adiante. muito bem, muito bem, muito bem. Você <laughs> tá de olho, esse seu olho do mal esbugalhado em quem? Ó, eu... vai. <laughs> Numa mala. Ou em duas malas. Eu tô falando dessa área tupiniquim da raia miúda da última rodada do campeonato estadual da primeira fase, que não existe, né? Pra mim é um porre. Estadual é um porre. Entendeu, Bigodudo? A mala maior vai ser de barbalha, não sei pra onde, ou do Guarani, não sei pra onde. Vai ter mala na última rodada do piniquim do estadual, que é um porre. Passa adiante. Muito bem. Mas vamos lá. Ceará, tá faltando o quê? Hoje é quinta, sexta, sábado, domingo. Três dias para estrear nessa Copa do Nordeste, que é outra Copa, Nordestão... Que morreu e não sabe. Gerson Barbosa, mais informações sobre o Ceará para dentro do trem-bala a revelação do ano. G de Gerson, B de Barbosa, passa diante GB. Visando a estreia na temporada de 2020, a equipe do Ceará voltou a treinar em dois períodos em Porangabuçu. Se na terça-feira tinha treinado apenas de tarde, ontem, quarta-feira, treinou tanto de manhã quanto de tarde. No período da manhã, foi um treinamento mais físico, mais pegado um treinamento de fato de condicionamento físico enquanto que no período da tarde, foi um treinamento com bola. Mais leve e com aspectos mais técnicos do que táticos. Isso porque hoje à noite, lá no estádio, Presidente Vargas do Ceará faz um treinamento fechado à imprensa visando esse jogo contra a equipe do Frei Paulistano no próximo domingo. Já joguei em equipe de menores expressões e sei que quando você joga com uma equipe maior, com uma equipe grande, você quer vencer de, de alguma forma. Não tenho dúvidas que eles vão vir motivado, até pelo fato também de não ter uma torcida. Né, contra eles e, e nos apoiando, então a gente tem que tomar muito cuidado. As notícias aqui em Porangabuçu é que também tem o Juninho Kishada. Ele voltou a treinar em separado, mas voltou a treinar depois de ter feito a cirurgia para a retirada do cálculo renal na última quarta-feira. Na quarta-feira da semana passada, dia 15 de janeiro. Uma semana depois, ele voltou a fazer atividades no campo, mas em separado. Quanto ao mercado de transferências, a equipe do Ceará segue buscando um atacante de lado, mais especificamente um ponta esquerda. O nome da vez pode ser Léo Chu, atleta de 19 anos, da base do Grêmio, jogador que é de fato formado pela equipe gremista. É, chegou ao Ceará, vídeos do jogador, ele foi in, uma indicação do, do, para a equipe do Ceará e aí o Ceará está avaliando a possibilidade de contratar o Léo Xu. A diretoria gostou muito do jogador e existe de fato uma possibilidade do Ceará tentar a contratação do atleta. O Cruzeiro estava na briga, o Cruzeiro queria o jogador emprestado e o Grêmio queria também emprestar o jogador para, para o Cruzeiro para que ele pudesse ter um pouco de rodagem na segunda divisão. O Léo Xu, inclusive, ele é visto como uma das maiores promessas dos últimos anos da base do Grêmio. Mas, repito, não passa de uma sondagem por enquanto. Não há proposta da equipe do Ceará, mas há sim o um interesse do Ceará em contar com o Léo até porque ele atende uma necessidade que o Ceará está buscando no mercado, a ponta esquerda. Ele tem 19 anos e é da base do Grêmio. De Gerson Barbosa para o Trem bala da TV. Muito bem. Léo Chuchu. O Grêmio está mandando de graça, né? Vai lá, vai lá, amadurecer, é sub-20. Pá, Chuchu, lá amadurecer na ponta esquerda, seu ombro. Tem bocado de ponta lá no lança-ponta, o Agel, vai lançar o chuchu. Quer dizer, quem tiver sub-20 pode desovar aqui para o Ceará ou para o Fortaleza, está aceitando essa carrada para cá. Ai, meu Deus do céu. Eu continuo a não entender a mentalidade dos cartolas do futebol. Porque isso aí é preparado pelo empresário do jogador. Ah, só gol, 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 gol. Olha, se o Ceará tem uma carrada de bola, de melhor, um uma carrada de ponta de um lado e de outro. E o Agel não lança, oh, homem. Pelo amor de Deus. Que incoerência. Dentro do trem, bala. O Twitter está chovendo. Dou-lhe uma, duas, três. Passa adiante, Renilson. Venha para o Trembala, participando pelo Twitter, arroba Trembala, hashtag Trembala. Você pode mandar a sua pergunta, quente pergunta, pegando fogo. E o primeiro a participar com a gente é o Delmar, Dalmário Filho. Defendo os Fisos Estaduais do Nordeste e a formação de uma Liga do Nordeste com a primeira, segunda e terceira divisão. E aí, Sérgio Ponte? É uma das alternativas. Agora tem muitas outras. É preciso estudar o assunto com profundidade. Agora, estudar com gente que quer o bem do futebol cearense. Aliás, essa ideia deveria ser estendida a todo o Nordeste, que essa é uma das, das saídas. Campeonato Nordeste, a primeira, segunda e terceira divisão. Quem vai bancar, eu não sei, patrocinador não falta, rede TV não falta, pessoal que agora está usando jogos pela internet, tem uns montes é uma das ideias pra mim deve ser por aí passa dia venha para o Trembala mais um participante no vagão especial do Trembala vagão do Twitter quem está por lá Olá Trembala Jairo Araújo esse ano o melhor do Nordeste será preto e branco Vozão acredito nesse time que está sendo formado bem treinado pode chegar longe em várias competições agora o Será fez várias contratações contratou um time todo contratou qualidade Falta o treinador é, colocar o time ideal em campo e fazer esse time jogar. A Dilson não conseguiu fazer o Ceará jogar. Cabe ao Agel, o elenco do Ceará é bom, é forte, cabe ao treinador fazer o time para frente, jogar para frente. Mais um participando conosco do Trembala, do Twitter, arroba, trembala, hashtag trembala. Quem está conosco é o Ricardo Cavalcante. Trembala TVC, cabeça de Rolon, com esse time, o Ceará pode ganhar a tríplice coroa esse ano? Campeonato Cearense, Copa do Nordeste e Copa do Brasil? <laughs> Rolon. Qual é a tradição, Trembala? Cabeça de <risos> <risos> Não sei. Eu não falo esse idioma, não, O animal cara. que tem na frente, a a cabeça é, desse o cabeça do o animal é você. E careca, O animal má. é você, é seu vizinho, da direita, da esquerda, do Rapaz, bairro. O vizinho não Vai. tem nada esse a ver com isso, não. Esse cara contamina é todo mundo. Ganha o quê? Uma coroa tríplice, que é pra imitar o Fortaleza? Tá notando eu caladinho, não? Eu tô calado, só pra ver. O time das estrelas. Agora pronto. A cozinha tá preparada. E lá vem jogador de graça. Começou a recair. É o tá? um Chuchu, rapaz. Pois é. Não é o jogador Chuchu que vem do Grêmio. Eu vou esperar pra ver. São Tomé, passa diante. Olha o dedo do trem -bala. E tira, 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 tira. E o mundo, terra, as malas, tira, tira, tira. Daqui, trem-bala. Provocar terremoto. É com trem mesmo. Passa diante Regis Madeiro. Unimed Ceará, o plano de todos os cearenses em parceria com o Trem Bala da TVC. São nove unidades espalhadas em todas as regionais. Presidente, Dr. Darival Bringel.